Oi, oi, gente! A família Olympia acaba de ganhar um novo integrante e fica assim. Olympia Eau de Parfum Feminino, a tradicional fragrância oriental fresca equilibra notas florais com uma pitada de baunilha salgada. O frasco mescla elementos clássicos e contemporâneos. Olympia Flora, um Eau de Parfum intenso com notas de rosas frescas, peônias e um toque de baunilha salgada. O frasco reflete os tons rosas e pretos da fragrância. Olympia Solar, um Eau de Parfum ambarado floral com notas cítricas e flores brancas. O frasco apresenta um padrão de folhagem dourada inspirado na moda de Rabanne. E então, a estrela do mês é o Olympia Parfum, que é um lançamento, um perfume que busca revelar a deusa interior de quem a usa, por meio de uma combinação única de ingredientes exclusivos. Com um acorde de vegetal luminoso, buquê de flores brancas e baunilha, esse perfume é capaz de libertar o mistério e o poder divino de quem o usa. O frasco icônico é todo preto laqueado com uma tampa brilhante e asas douradas, jogando com o misticismo do produto. É uma escolha perfeita para quem deseja se envolver com a faceta mais misteriosa do seu poder divino. Família completa, né? Me conta, qual faz mais o seu estilo? Tchau!